E aí, pessoal, tudo bem? Estou aqui para trazer uma palavra de fé, de esperança para vocês. Uma palavra para você que tem passado por lutas, você que muitas vezes não está entendendo o que está acontecendo. Eu vou te mostrar que existe uma saída para qualquer tipo de problema. Amém? Essa saída se chama Jesus Cristo. Mas eu vou te mostrar de forma prática como você pode encontrar essa saída. Como você pode sair desse deserto de uma forma rápida? É lógico que existe um tempo certo para todas as coisas e Deus vai permitir que a gente passe por esse deserto. Mas tem muitas pessoas que ficam atrasando o seu deserto porque não entendem o que elas precisam fazer nesse momento difícil. Então, eu espero que você goste dessa mensagem. Eu vou esperar mais pessoas entrarem aqui na sala. Glória a Deus. E eu gostaria muito que você compartilhasse, que você se lembrasse de algum amigo aí, que você convidasse ele para participar, porque eu creio que o Senhor vai falar ao teu coração. Eu creio que vai ser uma palavra que vai trazer ânimo, esperança. Amém? Glória a Deus. E nós vamos começar meditando aqui sobre o livro de Jó, que é um livro que nos traz muitas lições. Mas nós vamos ver o seguinte, que apesar de todo o sofrimento, chegou uma hora que o sofrimento dele acabou. Amém? Chegou uma hora que o deserto, ele passa. Eu costumo dizer que o deserto, ele tem começo, meio e fim. Então, você precisa acreditar nisso. Você que tem passado por provações, você não pode perder a sua fé, porque aquilo que Deus tem preparado para você é muito melhor, é muito maior do que você já experimentou até hoje. Amém? A Bíblia diz que aquilo que os olhos não viram, os ouvidos não ouviram, nem jamais penetrou no coração do homem, é o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Glória a Deus. Estou vendo aqui os comentários, muita gente dizendo que tem acompanhado minhas orações, e eu fico tão feliz por isso, porque eu também me fortaleço. Quando eu oro junto com vocês, eu também me fortaleço bastante. Então, irmãos, vocês que ainda não se inscreveram no meu canal do YouTube, se inscrevam, porque eu tenho colocado orações todos os dias, de segunda a segunda, às 6 horas da manhã e 8 horas da noite. Ontem eu encontrei com um moço e ele falou: Pastor, você não tem ideia do quanto essas orações estão me ajudando na caminhada com Deus. E ele falou: Olha, é impressionante, parece que a minha vida tomou outro rumo depois disso. Então, irmãos, esse é o poder da oração, quando você vai para a presença de Deus e você decide ter um relacionamento com o Senhor. Ali tudo começa. Porque se você não estiver bem com Deus, não adianta. Você pode estar bem com tudo, mas você vai estar infeliz, parece que você não vai ter uma razão para viver. Então, é muito importante a gente está buscando ao Senhor e tem que ser diariamente, viu, irmãos? Não adianta buscar uma vez só na semana, no culto de domingo, não. O segredo é você orar e buscar a Deus todos os dias. E por isso, nada melhor do que a gente unir a nossa fé, eu orar junto com você e a gente juntos nós vamos sendo cada vez mais fortalecidos. Glória a Deus. A Rosiane diz: Pastor, as nossas vidas estão sendo muito edificadas com as suas mensagens. Glória a Deus. Ó, pessoal, é o seguinte, eu tenho percebido que muitas pessoas estão passando por uma fase de transição. Ou seja, elas estão vivendo um ciclo difícil de sofrimento, de lutas, mas esse ciclo ele está acabando. Esse ciclo ele está se encerrando para começar um novo ciclo. E Jesus ele falou muito disso. Ele falou que, por exemplo, lá em João, capítulo 15, que o Pai é o agricultor e que ele é a videira e que nós somos os seus ramos. E ele falou: todo aquele que está comigo e ele dá frutos, o Pai poda para que dê mais frutos ainda. Então, deixa eu te dizer uma coisa: às vezes chega um momento na sua vida em que o ciclo se fecha. Aquele ciclo ali parece que não vai mais para frente, parece que não tem mais o que acontecer. Então, o Pai precisa terminar aquele ciclo para começar algo novo na sua vida. E Jesus disse: para que dê mais frutos ainda. Amém? Se você acha que você já fez muito para Deus, se você acha que muita bênção já aconteceu na sua vida, você não tem ideia do que Deus tem preparado para você. Glória a Deus. Então, para isso, você precisa entender como Deus trabalha. E é isso que eu quero trazer com você nessa mensagem.
para você não desanimar, irmãos. Eu sei que muita gente está passando por momentos muito difíceis, mas eu acredito que ninguém passou por um momento tão difícil quanto Jó. Antes disso, eu quero mandar um abraço aqui para o meu amigo Dr. Ari Ribeiro. Sigam ele no Instagram, o homem de Deus. E é muito bom a gente poder caminhar com pessoas que têm uma visão de reino, do reino de Deus. Então, pessoal, falando aqui de Jó, Jó foi um homem que viveu dois ciclos na vida dele. Um ciclo de muita pobreza, muita destruição, muita derrota, humilhação dentro da sua casa. Um tempo de muita tristeza. E depois começou um novo ciclo na sua vida. Eu quero ler para vocês, irmãos. Ó, Jó capítulo 42, o versículo 10. Olha o que diz, ó. Depois que Jó orou por seus amigos, o Senhor o tornou novamente próspero e lhe deu em dobro tudo o que tinha antes. Olha isso, irmãos. Olha o versículo 12. O Senhor abençoou o final da vida de Jó mais do que o início. Glória a Deus. Irmãos, não preciso falar muito sobre Jó, todo mundo já conhece um pouco da história, mas a verdade é o seguinte, aquele homem sofreu absurdamente. Se você acha que você já sofreu muito na sua vida, saiba de uma coisa, você não sofreu mais do que Jó. Isso eu posso te garantir. Porque a Bíblia diz aqui no capítulo, bem no começo aqui de Jó capítulo 2, Jó capítulo 1, né, que fala da primeira provação de Jó. A Bíblia conta o seguinte, ó. Certo dia, o versículo 13. Certo dia, quando os filhos e as filhas de Jó estavam num banquete, comendo e bebendo vinho na casa do irmão mais velho, um mensageiro veio dizer a Jó: Jó, os bois estavam arando e os jumentos estavam pastando por perto, quando os sabeus os atacaram e os levaram embora. Mataram a espada os empregados e eu fui o único que escapou para lhe contar. Olha isso, irmãos. Aqui vem a primeira tragédia, né? Aqui chegou o empregado falando para Jó: olha, os bois estavam lá tranquilamente, os jumentos estavam pastando, quando vieram os homens aí, atacaram e levaram embora. E eles mataram todos os empregados, só sobrou eu. Só por aí já é uma pancada, né, irmãos? Só por aí a gente já vê que a batalha de Jó estava só começando. O negócio foi ficando mais estreito, ó. Eu vou continuar para você entender. O versículo 16. Enquanto ele ainda estava falando, chegou outro mensageiro e disse: fogo de Deus caiu do céu e queimou totalmente as ovelhas e os empregados, e eu fui o único que escapou para contar a você. Irmãos, olha que situação, né? Tudo isso aconteceu porque o diabo, ele estava querendo atacar a vida de Jó. Se você já sofreu um ataque espiritual, você sabe o quanto é ruim, o quanto é destrói, né? Assim, a gente fica muito abalado, porque uma coisa é quando você sabe que algo vai acontecer, a outra coisa é quando vem notícia assim de última hora, né? Vem uma pancada e parece que vem uma atrás da outra. Eu converso com muita gente, eu aconselho muitas pessoas e eu vejo muita gente falar isso. Nossa, pastor, parece que a minha vida é um problema atrás do outro, parece que é só provação, parece que quando eu penso que vai melhorando, né, de repente vem algo que puxa o meu tapete. Irmãos, esse é ataque espiritual, você precisa ficar firme, tá bom? Mas eu vou continuar aqui só para você entender que a luta que você está passando não chega nem nos pés do que Jó passou, ó. O versículo 17. Enquanto ele ainda estava falando, chegou um outro mensageiro e disse: os caldeus vieram em três bandos, atacaram os camelos e levaram embora. Mataram as espadas, os empregados, e eu fui o único que escapou para contar a você. Enquanto ele ainda estava falando, chegou ainda um outro mensageiro e disse: Jó, os seus filhos e suas filhas estavam num banquete, comendo e bebendo vinho na casa do irmão mais velho, quando de repente um vento muito forte veio do deserto e atingiu os quatro cantos da casa, que desabou. Olha isso. Eles morreram e eu fui o único que escapou para contar a você. Naquele momento, ao ouvir isso, Jó se levantou, rasgou o manto e rapou a cabeça. Então prostrou-se com o rosto em terra em adoração e disse: eu saí nu do ventre da minha mãe e nu partirei. O Senhor o deu, o Senhor o levou. Louvado seja o nome do Senhor. Em tudo isso, Jó não pecou e não culpou a Deus de coisa alguma. Olha isso, irmãos. Aqui nós vemos que Jó
Ele passou por tantos momentos complicadíssimos e foi assim, uma atrás da outra, sabe? E o que que aconteceu? Jó, naquele momento, ele rasgou sua roupa, rapou sua cabeça em sinal de luto, de tristeza. Só que a Bíblia diz que ele fez isso em adoração. E ele falou, eu saí do zero, eu saí do nada, eu saí nu da minha mãe e nu eu vou voltar. Louvado seja o nome do Senhor. E a Bíblia diz que Jó não pecou contra Deus em nenhum momento com as suas palavras. Irmãos, a primeira lição que eu aprendo aqui, para nós sairmos desse deserto, nós não podemos pecar com as nossas palavras. Eu sei que falar é fácil, mas colocar na prática é difícil, mas você tem que fazer isso, tá bom? Eu sei que reclamar ajuda a gente, parece que vem um conforto, né, no meio da luta. Você começa a reclamar, parece que aquilo te dá uma sensação assim de alívio, porque você está dividindo os fardos com alguém. Mas, irmãos, depois que você colocar para fora o que você tem vontade, adora o Senhor. Comece a louvar a Deus e, principalmente, tenha uma mentalidade assim, Deus tem o melhor para mim, Deus é quem cuida de mim, não tem nada que foge do controle dEle, amém? Por que que eu estou te falando isso? Porque depois disso aqui, mesmo Jó não pecando, o diabo ainda continuou tentando contra ele. E a Bíblia diz que o diabo falou assim, ó Deus, já que o Senhor está com ele mesmo, né? Eu vi que Jó não pecou, agora eu quero pele por pele. Eu quero que o Senhor toque no corpo físico dele e traga muitas feridas, né? Então Jó, na verdade, aliás, foi Jó quem fez isso. Deus deu permissão. E Jó foi lá e colocou a doença, colocou feridas, fez tudo de pior com Jó. E a Bíblia diz que os seus amigos foram visitá-lo para consolá-lo. E eles ficaram 7 dias junto com Jó e não disseram uma palavra. Tamanho foi o sofrimento. Seus amigos choraram muito. E de repente os seus amigos começaram a aconselhar Jó. O problema, irmãos, é que os amigos começaram a trazer mais peso ainda. Se já não bastasse a ferida física, Jó começou a sofrer com a ferida emocional, porque os amigos começaram a acusar ele e começaram a falar, com certeza você pecou contra Deus, cara. Procura saber o que você fez aí, porque com certeza isso é a ira de Deus sobre a sua vida. Entendeu, irmãos? Então, o problema de Jó foi algo tão terrível que ele ficou sozinho, ao ponto da sua mulher chegar para ele e falar, Jó, você ainda está servindo esse Deus? Amaldiçoa esse Deus e morra. Acaba com a sua vida. Porque olha o ponto que você chegou. Então, irmãos, eu creio que muita gente aí tem se identificado com Jó. Você que está passando por lutas aí. As pessoas não acreditam em você. Você está sozinho, é você e Deus. Mas saiba que o Senhor está de olho em você. E Deus está sondando o teu coração. Então, adore ao Senhor, irmãos. Vamos adorar o Senhor. Eu sei que talvez você não tenha motivos para fazer isso, mas faça como Jó. Tome cuidado com as suas palavras e não peque com as suas palavras, tá bom? Aí a Bíblia diz que um dia Deus chegou para os amigos de Jó e falaram, Jó, aliás, e falaram para eles, olha, vocês não disseram as coisas boas a meu respeito. Vocês deviam ter, glória a Deus, glória a Deus. Muita gente falando, pastor, essa palavra é para mim. Essa palavra para mim, deixa eu te dizer, meu irmão, o que Deus tem para sua vida, ninguém rouba, ninguém toma, tá bom? Quando a gente muitas vezes começa a ter uma vida mais abençoada, surge muita gente no nosso caminho querendo tirar proveito. Pessoas motivadas pelo ciúme, pela inveja, pessoas muitas vezes nos machucam, tentam roubar o nosso brilho. Mas quando você é um servo, uma mulher de Deus, você já tem a presença do Senhor com você e ninguém nesse mundo pode impedir a tua prosperidade, aquilo que Deus tem para você. Amém? Então, voltando aqui, lá no livro de Jó 42, Jó ele fez uma declaração. Olha o que ele falou, Jó 42, versículo 2. Eu sei que o Senhor pode todas as coisas e que nenhum dos teus planos pode ser frustrado. Então, Jó fez essa declaração a respeito de Deus. Só que aí depois, o Senhor chegou para os amigos de Jó e falaram, olha, vocês erraram. Vocês deviam ter falado da minha grandeza, da minha fidelidade. Vocês ficaram colocando um fardo mais pesado do que deveria. Sabe, irmãos? E aí a Bíblia diz assim, ó. Agora vocês vão até Jó e vocês vão pedir para Jó orar por vocês. Glória a Deus. Jesus falou assim,
Aliás, a Bíblia diz, né, no Salmo 23, que Deus nos coloca num banquete, né, e Deus unge a nossa cabeça com óleo perante os nossos inimigos. Irmãos, deixa eu te dizer uma coisa. As pessoas podem se levantar contra você, mas Deus faz questão de honrar a sua vida. Deus faz questão de mostrar para os teus inimigos, para as pessoas que se dizem amigas suas, mas na verdade, sabe, não torcem realmente por você. Deus faz questão de te honrar na presença deles. Amém? E as pessoas vão ter que reconhecer que Deus é Deus. Se você ler o Salmo 40, você vai ver Davi falando isso. Ele falou assim, ó, ele é aquele que ele faz os meus pés ficarem firmes numa rocha. Ele é quem me tira do lamaçal de pecado. Ele é quem acredita em mim. E aí ele diz no versículo 3, e muitos verão estas coisas, temerão e passarão a confiar em Deus. Amém, irmãos? Muitos vão ver a obra de Deus na sua vida. Aleluia! E aí o que eu quero te dizer é o seguinte, os amigos de Jó foram até Jó, chegaram lá e tiveram que falar, ó, Jó, nós viemos aqui pedir oração, tem como você orar por nós? E a Bíblia diz, irmãos, que Jó, sem guardar mágoa no coração, sem ter o desejo de vingança, sem querer pisar nos amigos, Jó fez a maior atitude de um ser humano. Ele fez uma oração. Jó orou por eles, pelos seus amigos que muitas vezes o acusaram. Ele fez a oração. Irmãos, deixa eu falar uma coisa para você. Só tem como você ter essa atitude se você estiver firme com Deus, conectado com o céu. Amém? Jesus, quando ele ressuscitou, ele encontrou com os discípulos e a Bíblia diz que ele soprou sobre os discípulos o Espírito Santo. E sabe qual foi a ordem de Jesus depois que ele soprou o Espírito Santo? Ele falou, perdoem como eu os perdoei. Amem como eu os amei. Aleluia. Irmãos, Deus nos deu o Espírito Santo para que a gente libere o perdão, para que a gente perdoe 70 vezes 7, quantas vezes for preciso. Então, se você já tem o Espírito Santo, não acredite na mentira do diabo, de que você tem que devolver na mesma moeda, de que você pode e tem razão em falar mal dos outros. Nós não temos razão de nada, irmãos. Nós fomos comprados por um alto preço. E Jesus hoje está esperando que eu e você comecemos a dar frutos, porque as pessoas vão ver que nós somos diferentes. Você aí que convive com outras pessoas no seu trabalho, você que tem um chamado, você que é um empresário, você pode ser diferente. Você não precisa se adequar às coisas deste mundo. Amém? E aqui diz que Jó, olha o versículo 10, eu vou ler novamente. Jó 42, versículo 10. Depois que Jó orou pelos seus inimigos, o Senhor o tornou novamente próspero. E lhe deu em dobro tudo o que tinha antes. Aleluia. Aleluia, irmãos. Eu creio que Deus está falando com muita gente aqui. Deus tornou Jó próspero, novamente próspero. E lhe deu em dobro, porque Deus se agradou daquele coração. Um coração que ama, que perdoa, um coração quebrantado. Mesmo Jó, que estava passando pelos piores momentos, Jó orou pelos seus amigos. Ou seja, Jó, ele não conhecia Jesus. Assim, Jesus não tinha vindo ainda, irmãos. Mas a Bíblia diz que Jó disse assim, ó, eu sei que o meu Redentor vive e que um dia se levantará sobre a terra. Ele teve uma visão de que, nós não sabemos como foi isso, mas Jó, ele visualizou que Jesus estava vivo e que um dia iria se levantar sobre a terra, iria governar sobre tudo. Então Jó foi um servo de Deus e nós, irmãos, nós já temos o exemplo de Jesus. Lá na cruz, Jesus estava sofrendo muito pior do que Jó. E mesmo assim, Jesus tirou um último suspiro ali da sua vida e ele falou, Pai, perdoa, porque esses homens não sabem o que fazem. E Jesus orou por aqueles homens. Irmãos, deixa eu falar uma coisa. Enquanto você tem o fôlego de vida, você tem a capacidade de orar, de perdoar, de amar, de ser parecido com Jesus. Não caia nas ciladas do inimigo, de querer agir por conta própria. Hoje parece que é bonito, né? A pessoa conta lá, ah, eu fui lá e dei o troco e falei tudo que eu tinha vontade de falar para a pessoa. Meu irmão, isso não é qualidade, isso é um defeito. Isso é uma obra da carne. Você magoar outra pessoa, você buscar justiça, pare com isso, de querer resolver as coisas na sua força. Amém?
E lembra que eu falei aqui no começo dessa mensagem? Tem muita gente enfrentando o final de um ciclo. Mas quando Deus fecha uma porta, é porque Ele está abrindo uma outra muito maior. Amém? E a Bíblia diz aqui que quando Jó encerrou esse ciclo, ele terminou com chave de ouro, sem guardar mágoa, sem querer devolver na mesma moeda, sem querer agir por conta própria. Ele fez a vontade do Senhor. E o Senhor, a Bíblia diz, o versículo 12, o Senhor abençoou o final da vida de Jó mais do que o início. Glória a Deus. Irmão, se eu estou aqui falando para vocês hoje, é porque muitos ciclos já se fecharam na minha vida. E graças a Deus, eu não guardei mágoa. Graças a Deus, eu liberei o perdão. Não é mérito meu, é obra do Espírito Santo em mim. Eu, graças a Deus, não dei lugar ao diabo, sabe? Eu não dei o gostinho pro diabo. E eu, por isso que eu estou aqui. E eu quero te encorajar, faça a vontade do Senhor, amém? Faça aquilo que Deus deseja, porque essa fase sua vai passar. Tem muita gente falando que, ah, pastor, eu sofro perseguição do meu marido, da minha esposa. Eu sofro perseguição dentro de casa. Perdoe como Jesus os perdoou, amém? Jesus nos perdoou muito mais do que a gente tem que perdoar os outros. Porque todos os dias a gente erra. Mas Jesus, ele disse, olha, se vocês perdoarem, eu também os perdoarei. Então, isso é um privilégio, a gente poder ter a chance de liberar o perdão para os nossos pais. Olha aqui, muita gente com problema na família, dentro de casa. Pastor, estou passando por luta, as pessoas não acreditam em mim. Pastor, meu pai me persegue, minha mãe, meus irmãos. Gente, vamos fazer, olha o exemplo de José. Os irmãos os perseguiram, tentaram matar José. Por quê? José já era um homem próspero, porque ele tinha Deus na vida dele. Só que José, momento algum, a Bíblia não dá o exemplo, né? Mas assim, exemplos do dia a dia, porque senão não caberia no livro. Mas José, ele perdoou seus irmãos. E sabe o que ele falou para os irmãos? Olha, vamos parar de chorar, já nos reconciliamos aqui. E Deus, ele converteu a maldição em bênção. Vocês tentaram contra mim, mas Deus moveu de forma diferente. Irmãos, Deus faz sempre algo para o melhor. Como eu disse a vocês, se o pai poda, se o agricultor poda, é para que dê mais frutos ainda. Amém? Às vezes a gente fica tão preso, né? Principalmente na área financeira, a gente está tão presa a algo que nos gera um lucro, talvez um trabalho, um serviço que você presta, e aquilo você pensa assim, nossa, se eu perder isso aqui, minha vida vai mudar, eu vou cair de padrão, sabe? Tantas coisas vão acontecer porque eu dependo daquilo ali. Irmãos, deixa eu te falar uma coisa, você não depende de nada, você depende de Deus. Se Deus, ele te deu, foi o que o Jó falou, olha, se Deus quiser, ele é Deus, se Deus não fizer, ele é Deus. Sabe, irmãos, você depende de Deus. Eu já teve uma época, eu vou explicar para vocês, em que eu ganhava um valor, eu trabalhava para uma empresa e eu ganhava um valor. Se eu falar para vocês o valor, vocês vão falar, não é possível. Não é possível que você perdeu essa bocada, vamos assim dizer, né? Porque, irmãos, eu ganhava muito bem numa empresa. Só que um dia a minha esposa teve um sonho de que essa empresa iria romper o contrato comigo. Irmãos, eu nunca imaginei da minha vida que eu ganharia aquilo naquela empresa. E ela sonhou aquilo, sabe o que eu falei para ela? Tá amarrado em nome de Jesus, tá amarrado. Que é isso? Nem me fala isso. Que nós vamos fazer da nossa vida? Porque é o único sustento que nós temos. É o único dinheiro que a gente ganha que põe comida na mesa, que eu pago minhas contas. Como é que vai ser? Ela falou assim, amor, deixa eu te falar. Esse sonho foi tão real. Nesse sonho a moça te ligava e ela falou que não queria mais. Ela falou isso, irmãos, uns 2 dias antes de realmente aquele sonho se tornar concretizado. Porque passou uns 2 dias, a moça me ligou. Eu falei, nós podemos fazer uma reunião? Ali eu já senti que o clima estava estranho, irmãos. E de repente fizemos essa reunião e ela explicou. Falei, nós estamos cortando gastos na empresa e infelizmente não vai dar para continuar. Irmãos, eu ouvi aquilo ali, na hora eu lembrei da minha esposa. Eu falei, ela tinha razão. E a minha esposa foi chegando, ela ouviu a conversa, ali também ela já sentiu. E eu falei, não, tá bom. E outra, irmãos, é muito importante a gratidão, viu? Deixa eu falar uma coisa, você quer sair do deserto? Você quer ter o favor de Deus pra você? A bênção de Deus sobre a sua vida? Você precisa agradecer. Sabe o que eu fiz? Eu falei, gente, eu tava na reunião, várias pessoas na sala, reunião online. E eu falei, olha,
De coração, eu quero agradecer pela oportunidade que vocês me deram. Eu quero agradecer porque foi um presente de Deus para mim. Hoje na minha vida está encerrando um ciclo, mas eu creio que Deus não vai deixar faltar nada. Então, muito obrigado por tudo que vocês fizeram por mim. Irmãos, vocês já viram o funcionário fazer isso? É muito difícil você ver um funcionário fazer isso, porque a mentalidade de gente que não conhece a palavra, não sabe o Deus que serve. Nós não podemos ser assim, irmãos. Eu trabalhei praticamente a minha adolescência toda, depois dos 18, com meu pai, continuei trabalhando. Então eu sei o que é um funcionário, porque meu pai tinha muitos funcionários. Irmãos, o funcionário, quando ele quer sair de uma empresa, sabe o que ele faz? Ele tem uma atitude de gente ignorante. Ele vai lá e fecha todas as portas. Por quê? Começa a falar mal do patrão, começa a reclamar do salário, começa a armar picuinha, não é assim? Começa a armar intriga, porque ele pensa assim, ah, eu vou sair mesmo, né? Irmãos, essa é a maior besteira que a gente pode fazer. A gente tem que ser grato ao nosso patrão, a quem está sendo usado por Deus para nos abençoar. Por quê? Sabe o que acontecia? Muita gente, mas muita gente mesmo, depois vinha pedir emprego novamente, certo? Porque meu pai sempre tratou os funcionários muito bem. Nossa, quem trabalha com meu pai sabe como é que é, sabe? É o melhor tratamento, a gente trata com respeito, sabe? Não sobrecarrega ninguém, é muito gostoso. Só que a pessoa, quando ela tá pensando em fazer algo fora daquilo ali, ela só enxerga aquilo e o trabalho que ela não valoriza. E aí muita gente queria voltar depois. Então deixa eu te falar uma coisa, seja grato, sabe? Essa pessoa, ela não tem obrigação nenhuma de resolver os teus problemas, mas Deus está usando ela para te trazer o sustento. Então, o que que aconteceu? Jó orou pelos seus amigos e Deus, a partir daquilo ali, abençoou, prosperou Jó, dando em dobro o que ele tinha. Amém? Então, glória a Deus. Irmãos, só para a gente encerrar, eu quero ler uma outra história, que é a história de Ana. Eu sei que muitos de vocês também conhecem, mas eu vou resumir aqui. Ana era uma mulher casada, só que ela não tinha filhos. E tinha uma outra mulher que chamava Penina. Essa outra mulher tinha muitos filhos e ambas eram esposas de um homem chamado Eucana. Naquela época havia assim a poligamia, o homem podia ter mais mulheres, só que essa nunca foi a vontade de Deus. Resumindo, isso trouxe um problema enorme, porque Penina, que tinha filhos, ela ficava acusando Ana. Então Ana passou ali muitos anos da sua vida se sentindo humilhada, principalmente por causa da época. A mulher que não tinha filhos era uma mulher considerada até mesmo amaldiçoada, uma mulher que não tinha a bênção de Deus. Então, Penina ficava jogando na cara dela o tempo todo. Eu tenho filhos, você não tem. Sabe aquela situação? Lógico, o diabo usando a vida daquela mulher para tentar contra a vida de Ana. Por quê? Ana, ela tinha esse sonho de ter um filho. Ela era estéril, ela não podia ter filhos. E o marido dela era um homem de Deus, um homem que falava, olha Ana, por que você está chorando? Aquela mulher, irmãos, vivia chorando, não tinha razão para ela sorrir. E ele falava para ela, Ana, será que eu não sou melhor do que 10 filhos? Você tem a mim, Ana, por que você está assim? Gente, ela tinha até um homem abençoado. Mas quando parece que você tem um sonho e aquilo não se cumpre, parece que tudo pode estar bem à sua volta, você pode ter de tudo. E você vai viver infeliz, porque parece que está faltando algo. Mas a Bíblia diz que um dia Ana chegou para Deus e falou, Senhor, eu sou uma mulher amargurada, uma mulher infeliz, nada dá certo na minha vida. Senhor, eu vim te pedir somente um filho. Mas naquele momento, irmãos, ela fez uma oração que mudou a vida dela. Sabe o que ela falou na oração? Ela falou, Senhor, se o Senhor atentar para o pedido da tua serva, eu vou consagrar esse meu filho para o Senhor. Senhor, não é para mim, eu quero entregar esse meu filho nas tuas mãos, o Senhor vai fazer dele o que o Senhor quiser. Irmãos, essa oração foi marcante, mudou a história daquela mulher. Olha como é que é as coisas, e aí o que aconteceu? O sacerdote Eli estava passando ali perto, ele viu aquela mulher só mexendo a boca, mexendo os lábios, e ela não saía som. E ele falou, mulher, você bebeu vinho? O que aconteceu? Você está embriagada. E ela falou assim, não, sacerdote, é o seguinte, eu sou uma mulher amargurada e eu estou aqui orando porque eu não tenho palavras, porque eu já chorei tanto na minha vida, eu estou chorando de novo, eu quero muito ter um filho. E aí, irmão, sabe o que aconteceu? Naquele momento, o sacerdote, que na época era um representante, né, de Deus, ele falou, olha,
que seja contigo, que Deus te dê aquilo que você está tanto buscando, né? Irmãos, naquele momento, a Bíblia diz que ela foi para casa, se deitou com seu esposo e Deus abriu a madre da vida dela. Muitas vezes, irmãos, Deus permite que um ciclo se feche mesmo. Aliás, Deus permite que as coisas não deem certo, que as coisas comecem a dar tudo errado, parece que você vai ficando encurralado, você vai entrando num funil, não é assim? Você está vendo que a situação está ficando cada vez mais apertada. Por quê? Porque Deus quer abrir uma nova etapa na sua vida, onde os planos de Deus vão se cumprir. Amém? Ana, por exemplo, ela queria um filho, mas Deus estava querendo um profeta. Estava precisando de um profeta para aquela geração e não tinha. Então, no momento que ela falou, Senhor, esse filho vai ser teu. Aí Deus falou, opa, beleza, né? Agora eu vou te abençoar. Então, irmãos, quando o teu coração se alinha com o de Deus, grandes coisas acontecem. Amém? Eu creio que Deus está falando com muita gente aqui. Tem muita gente aqui que a luta está fazendo você enxergar a vida de uma nova maneira. Tem muita gente passando por lutas aqui agora. Eu estou vendo aqui nos comentários, pastor, realmente minha vida está muito difícil. Sabe para que é isso? Para que o seu coração se volte para o que Deus quer. Para que o seu coração se alinhe com o coração de Deus. Porque quando Ana falou, Senhor, esse vai ser o menino de Deus. Estou te entregando ele nas tuas mãos. Era exatamente o que Deus estava querendo. Glória a Deus. Então, a Bíblia diz que Jesus ele aprendeu a obedecer a Deus através do sofrimento. Essa luta que você está passando hoje é para que você dê mais frutos ainda. Porque o seu coração está se alinhando com o do Pai. Glória a Deus. E aí eu vou te só para a gente encerrar aqui, nós vamos fazer uma oração, viu, irmãos? Mas eu vou ler a oração que Ana fez assim que Deus fez ela gerar o filho dela. E o menino dela se chamou Samuel. Sabe quem foi Samuel? Só para você entender uma coisa. Samuel foi o profeta que ungiu o rei Davi. O homem que ouvia a Deus desde quando ele era criança. Por quê? Foi um homem consagrado a Deus. E é impressionante, esse menino não se desviou. Se você quiser ter filho abençoado, se você quiser que tudo na sua vida seja próspero e abençoado, diferente do que acontece lá fora no mundo, tudo tem que ser consagrado ao Senhor, irmãos. E aí Ana consagrou esse menino, e desde criança Deus falava com ele, Samuel, Samuel. E ele falava, quem é, Senhor? O que o Senhor quer de mim? Depois a gente pode falar sobre Samuel, mas eu quero falar de você. Olha a oração que Ana fez. No capítulo 2, 1 Samuel, capítulo 2, do versículo 1 ao 10, ó. Depois eu vou comentar dessa oração, presta atenção. Então Ana orou assim, meu coração exulta no Senhor minha força é exaltada. Minha boca se exalta sobre os meus inimigos, pois me alegro em tua libertação. Não há ninguém santo como o Senhor, não há outro além de ti, não há rocha alguma como o nosso Deus. Não falem tão orgulhosamente, nem saiam de sua boca tal arrogância. Lembra de Jó? Não saia da sua boca arrogância, porque o Senhor é sábio. Ele é um Deus sábio, e é Ele quem julga os atos dos homens. Os que tinham muito, agora trabalham por comida, mas os que estavam famintos, agora não passam fome. Aquela que era estéril, deu luz a filhos, mas a que tinha muitos filhos, ficou sem vigor. O Senhor mata e preserva a vida. Ele faz descer a sepultura e dela resgata. O Senhor é quem dá pobreza, presta atenção. O Senhor é quem dá pobreza e riqueza. É Ele quem humilha e é Ele quem exalta. Ele levanta do pó o necessitado e do monte de cinzas ergue o pobre. Ele o faz assentar com os príncipes e lhes dar um lugar de honra. Pois os alicerces da terra são do Senhor. Ele guardará os pés dos seus santos, mas os ímpios serão silenciados nas trevas, pois não é pela força que o homem prevalece. Aqueles que se opõem ao Senhor serão despedaçados. Ele trovejará do céu contra eles, o Senhor julgará até os confins da terra. Ele dará poder ao seu rei e exaltará a força do seu ungido. Amém? Irmãos, que oração foi essa? Você percebeu uma coisa aqui? Eu te falei da vida de Ana. Ana era uma mulher amargurada. Uma mulher que viveu humilhação o tempo todo. Ninguém acreditava nela. Aquela mulher viveu no sofrimento e no deserto a vida toda. Mas agora a oração dela era uma oração de alguém que estava com a alma limpa, lavada. Uma oração de alguém que
estava vivendo agora um novo ciclo, porque Deus restaurou a sorte dela, Deus mudou a vida daquela mulher. E ela falou: olha, eu aprendi uma coisa, Deus é quem exalta, Deus é quem faz acontecer, Ele faz que a estéreo seja mãe de muitos filhos. Irmãos, deixa eu falar uma coisa, o que Deus tem preparado para você, você nem tem ideia do que é. Eu me lembro quando eu estava no deserto, Deus falava comigo: se você for fiel a mim, eu vou te mostrar quem é a tua esposa, eu vou te dar um ministério, eu vou te fazer pai de multidões. Irmãos, por muito tempo eu não enxergava nada. Mas quando chega a hora de Deus, irmãos, parece que vem um atrás da outra. É prosperidade para todo lado. É Deus te exaltando o tempo todo. Hoje eu estou aqui falando para vocês, ó, quantas pessoas estão me ouvindo agora. Mas eu sei que eu estou numa posição de abençoar, eu estou aqui para servir vocês. Eu estou aqui não para humilhar, para jogar na cara de quem não acreditou em mim lá atrás. Não, eu estou aqui para mostrar que não vale a pena dar espaço para o inimigo. O inimigo é derrotado. Irmãos, quando eu me converti, eu tive um encontro com Deus tão forte. Sabe o que eu falava para Deus? Eu não conhecia Deus. Eu conheci naquela noite. Eu conheci Jesus naquela noite. E saía da minha boca o seguinte: não há outro como Tu, Senhor. Não há outro igual a Ti, Senhor. Eu comecei a gritar isso em voz alta, irmãos. E aqui, eu olhando para Ana, ela falou a mesma coisa. Espontaneamente, ela falou: Senhor, não existe outro igual ao Senhor. Tu és digno da nossa adoração. Irmãos, olha como é que as coisas... O Espírito Santo quer colocar um novo cântico na sua vida, uma nova oração, sabe? Vamos parar com esse negócio de reclamar, de olhar para o problema. Deus tem algo grande. E ela falou: ele é aquele que ergue do monte de lixo e coloca entre os príncipes do seu povo. Deus é um Deus de honra, um Deus que sabe honrar. Amém? E por isso eu quero fazer uma oração com você agora. Por quê? Porque você está para experimentar os melhores anos da sua vida. Você está para experimentar o melhor de Deus. Você precisa receber isso, irmãos, pela fé. Diga amém aí, fala: pastor, eu creio. Porque o que está para vir, irmãos, é coisa grande. Eu recebi uma palavra de que até o final desse ano, Deus usou um profeta na minha vida. Eu recebi uma palavra de que até o final do ano eu vou experimentar mais da intimidade de Deus. Deus vai fazer coisas tremendas. Irmãos, eu tomei posse. Mas tem gente que ouve, parece que é a voz de Deus, principalmente aqui, ó, pela palavra, que é a maior profecia que existe, e a pessoa não crê, ela não recebe. Se você não crê, irmãos, eu sinto te dizer, não vai acontecer. Enche o teu coração de fé, porque sem fé é impossível você agradar a Deus. Amém? Então, glória a Deus. É isso aí, pessoal. Vamos fechar nossos olhos. Eu quero orar por você agora. E nós vamos pedir para Deus limpar o nosso coração de toda a sujeira, tudo quanto é pensamento ruim, pensamento negativo. Amém? Vamos orar. Senhor, meu Deus, eu quero te agradecer, Pai, por esta palavra que o Senhor colocou no meu coração. Eu creio, Senhor, que não foi em vão. O Senhor me mostrou, Pai, muitas pessoas estão encerrando o ciclo agora. Estão começando um novo ciclo na sua vida. Um ciclo novo, Pai, de prosperidade, de abundância. E nós vamos dizer: não é pela nossa força. Não fomos nós que entramos nesse novo ciclo, mas foi o Senhor quem colocou a gente nessa posição de destaque, nessa posição de honra. Oh, meu Deus, assim como o Senhor duplicou a prosperidade, a bênção na vida de Jó, assim como o Senhor trouxe uma alegria no qual essa mulher chamada Ana, ela exultou de alegria, porque ela viu a mão do Senhor. Oh, meu Pai, em nome de Jesus, eu quero te louvar, porque o Teu Espírito Santo está movendo na nossa vida. Apesar de nós, apesar dos nossos pecados, das nossas fraquezas, o Senhor nos ama, Pai. E eu venho te pedir agora, Pai, que o Senhor nos dê a unção da prosperidade, da bênção em todas as áreas da nossa vida. E nós, meu Pai, liberamos o perdão agora. Nós abençoamos aqueles que falaram contra nós, aqueles que tentaram contra a nossa vida, aqueles que hoje estão cegados pelo pecado, pela inveja, pela maldade, pelo inimigo. Nós abençoamos essas vidas e te pedimos, Senhor, não deixa elas serem levadas ao engano. Não deixa elas, meu Pai, serem enganadas pelo diabo. É o que eu estou te pedindo aqui agora. Que o Senhor possa nos usar também para orar por elas. Se elas vierem nos pedir ajuda, Pai, nós queremos ajudá-las a enxergar a vida na visão do Senhor. Porque, infelizmente, hoje elas estão cegas. E por isso estão ferindo, machucando, causando destruição. Mas nós abençoamos elas em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. É isso aí, meus irmãos. E deixa eu falar uma coisa para vocês. O propósito de Deus em tanto sofrimento na vida de Jó
é o propósito que a gente vê lá no final do livro dele, que Jó falou o seguinte: antes eu conhecia Deus só de ouvir falar. Eu conhecia os versículos, conhecia o que a palavra diz, as escrituras dizem, mas agora os meus olhos veem a Deus. Os meus olhos veem o que Deus tem para mim, quem é Deus. Então, irmãos, isso não tem preço. Os desertos que a gente passa é para a gente tirar nossa visão das coisas terrenas. Glória a Deus. Oh, aleluia. Oh, meus irmãos, fiquei muito feliz de compartilhar isso com vocês. Eu creio, é o novo tempo de Deus para nós. Amém? Deus abençoe. Um grande abraço. Olha, não se esqueça, se inscreva no meu canal do YouTube. Me siga no Instagram, no Facebook. Eu quero poder servir você, porque foi para isso que Deus me chamou. Tá bom? Glória a Deus. E não se esqueça, compartilhe esse aqui, porque eu creio que muita gente está passando por lutas e eu creio que grandes coisas o Senhor tem preparado por nós e Deus pode usar a sua vida. Nunca duvide disso, tá bom? Deus abençoe, gente. Um grande abraço.